Fala, turma! Vamos embora para mais uma live. Muito boa noite a todo mundo aí que está assistindo. E boa noite também ao meu parceiro, Monte Esporte Show. Simbora, né, Monte? Mais uma live aí tradicional. Já tá virando tradicional, né? Segunda e quarta live no canal do Luna, live no canal do Monte. Vamos embora. Vamos embora, meu amigo Xangá, falando aqui diretamente da Arena Monte Esporte Show. Hoje com novidade, viu? E eu tenho, eu sou difícil de dar parabéns às galeras aí. Mas hoje eu tenho que dar os parabéns, né? O esporte aí, ao apagar das luzes, não, quer dizer, nem apagou a luz. Foi na mesma luz do sol, trouxe já um grande treinador. Exatamente. Aí eu pergunto a você, meu amigo, pergunto a você. Foi uma baita contratação. A gente vai falar dele ainda, né? Mas fica aquele suspense. Já deixa o suspense aí no ar, né? Antes da gente começar os assuntos aqui da live, né? Vamos falar desse novo treinador do esporte, falar de Série B, tem muita coisa na live de hoje. Pedir para a galera fortalecer, né, os dois canais, tanto o canal do Monte Esporte Show, quanto também o canal do Luna. Deixa o like, galera, deixa o like aí. Se inscreve no canal do Monte, se ainda não for inscrito. Se inscreve aqui no canal do Luna, se ainda não for inscrito, beleza? Para fortalecer nosso trabalho e a gente trazer mais conteúdo para vocês. Então, deixa o like, se inscreve aí. E vamos embora, Monte, para o primeiro assunto. Já falar do treinador, que é o que a galera quer saber. Novo treinador do esporte. E só para não confundir o torcedor, eu vou estar colocando aí a matéria que o Sport soltou na tela, mas é novo treinador para a base, tá? Para a equipe sub-20. Porque por mais que a gente coloque, né, Monte, no título da live, novo treinador para a base, novo treinador para o sub-20, um alto investimento, né, como tu colocou, tem aquele torcedor que não lê direito, bate o olho, clica na live e pensa que é o novo treinador para o lugar do Henderson. Não é, tá? Mas enfim, novo treinador da base. Tá pedindo licença aqui, mano, pra tá colocando na tela. Thiago Largue, né? Novo treinador. Adiciona aí, Monte, por favor. Já deixei aí. Pronto. E aí, Monte? Thiago Largue, novo treinador do sub-20 do esporte, né? Aqui é o site oficial do esporte, só pra mostrar pra galera. O que é que tu achou, Monte? Gostou, não foi? Já começou a live dando parabéns. Gostei da contratação, gostei mesmo. É uma contratação de peso, Caxangá, é uma contratação de peso. Tanto peso que, aí eu fico aquela, eu vou fazer agora aquela pergunta para tu. Tanto peso, será que pode ofuscar o treinador do profissional? Mas eu acho que não, tem um grande alarde assim, né? O Thiago Largue, ele foi anunciado hoje, então... Criou um hype, né? Pô, Thiago Largue, caramba, foi pra base. Todo mundo tá comentando hoje. Mas eu acho que a partir do próximo jogo do profissional do esporte, que é contra o Londrina, vai sendo natural, vai sendo normal ter o Thiago Largue dentro do clube, né? Do esporte. E aí eu acho que não vai se falar, não vai chegar a ofuscar o Henderson, não. O que pode ser feito, mano, e eu vi até que tu comentou nas redes sociais, é criar uma sombra ali pro Henderson, né? Se o esporte caso... Não, então, eu falo ofuscar nesse sentido, assim, né? Botar aquela sombrinha ali, né? Porque a pessoa, quando ofusca, é aquele negócio de ficar com uma pessoa em cima da outra, ofuscar, entendeu? Eu tô falando nesse sentido. Não tô falando que vai tomar vaga, não, entendeu? Ah, sim, sim. Então, nesse sentido, pode sim fazer essa sombra pro Henderson. Acho que a partir do momento que o esporte contrata o Thiago Largue pra base, o Thiago Largue com o currículo que tem, né? Treinou... Goiás, Atlético Mineiro, estava sendo auxiliar do Corinthians, né? Um treinador acostumado com Série A, inclusive. Isso. Tem esse treinador já no clube, na base, né? E a partir do momento que decidir, ou pelo menos levar em consideração, se desfazer do Henderson, demitir, já sabe que pelo menos tem o Thiago Largue aqui na base, que pode assumir, né? Seja como interino ou efetivamente aí a posição também de treinador profissional. Faz a sombra, amor, sem dúvida. Mas vamos dizer que ele vem para a base. A principal peça é base. Vamos esquecer. Realmente é essa. Vamos esquecer alguma coisa aí de. Ah, é para tomar a vaga de. Edson Moreira. Vamos pensar assim. Já aqui, ó, o Vitor Vieira, membro do canal. Boa. O arrogante agora se ligue não. Ele não vai se ligar, né? Ele vai trabalhar o dele. Vamos pensar direitinho, assim. Ele não vai... Ai, vamos esculhambar aqui, vamos botar pra cima, vamos tirar o cara, não. Vamos primeiro... Vamos ter um pouco mais de cautela, né? Eu acho que agora o professor... Não é pisar em ovos, mas sim em...
Sim, como é que eu posso dizer? Vai ficar mais ligado, né? Vai ficar mais ligado, essa é a palavra. Boa, boa, boa. Essa é a palavra. Ele vai ficar mais ligado e evitar algumas coisas, né, meu amigo Caxangá? Exato. Eu, sinceramente, Monte, eu não acredito que o Sport tenha contratado o Thiago Largue pensando em ser o substituto do Anderson. Eu acho que é uma Não. possibilidade, e é uma possibilidade natural, né? E que bom que o Uhum. Sport tem essa possibilidade de ter um treinador com o currículo que tem para a base. O que eu acredito de fato é que o Thiago Larque foi contratado realmente para ser o técnico sub-20, né? Eu fiquei também sabendo que ele vai ser um responsável por integrar, né, todas as categorias de base do esporte. Por exemplo, ele vai ser o técnico do sub-20, mas vai também fazer a integração com o sub-17, com o sub-15, né? Com o objetivo de tornar a base do esporte, todas essas categorias, com o mesmo estilo de jogo, né? Que também vai estar alinhado ao profissional. Ou seja, Isso. o que vai ser ensinado no sub-20, vai ser ensinado no sub-17, vai ser ensinado no sub-15, né? Em todas as Isso. categorias de base, vai Ele estar vai ali. passar a experiência dele, né, Caxanga, para as outras categorias. Concorda comigo? Exatamente. Exatamente. E aí ele foi contratado de fato para a base. Esse foi o pensamento do esporte, ao meu entender. A questão de poder ser o substituto do Anderson ou não é uma possibilidade, como eu disse, né? Que bom que tem essa possibilidade, mas eu não acredito que o Sport tenha contratado já pensando nisso. E já lembrando, Caxanga, que o próprio Cleito falando aí um monte, até Suede ofuscava ainda Anderson Moreira. É, assim, porque sempre tem, né? Tem um treinador, mas também tem o outro treinador que pode ser que seja o substituto. Entendeu? O Vitor aqui tirando onda comigo, ó. Júnior Medrado hoje falou na Rádio Hits que você desequilibrou o jogo e caiu. Verdade, meu irmão. Eu desequilibrei. E não joguei nada, gente. Eu não vou mentir pra você, não. Por quê? Eu tô muito fora do peso. Eu tô 20. É, tô 20 quilos acima do meu peso. 20 quilos. Entendeu? Era um caso de. Eu tô tentando me matricular na academia e tal. Mas ainda não. Ainda não fiz meus exames tal para me matricular na academia. Não adianta o cara fazer academia sem se matricular, sem fazer os exames tal. Eu tô ainda meio assim, entendeu? Ô, Mas Monte. eu tinha um abdômen trincado. Vocês podem ver aí nos vídeos no começo do vida, 3 anos atrás, antes da pandemia, eu tinha um abdômen trincado. Não vou mentir. Agora E era mais magro. eu vou dar uma do teu empresário aqui, né? Fingir que eu sou teu empresário. Vou falar, dar uma moral a você que Monte saiu com 100% de aproveitamento nos passes. Boa. Não errou nenhum. Agora É. também só tocou uma bola, né? Só foi um passe. Pegou, tocou do É. lado, saiu com 100% de aproveitamento. Tá ótimo, Isso né, não? mesmo, isso mesmo, isso mesmo. Mas assim, voltando ao assunto aqui do Thiago Largue, eu achei uma boa contratação. Se for para a base, é boa. Lembrando que Thiago Larque não tá vindo num momento bom. Lembrando disso. Ele tá num momento assim, apagado. Eu não lembro um último trabalho bom de Thiago Larque. Não me lembro. Não vou mentir. Não vou mentir, Caxanga. Mas já Pesquisando trabalhou. aqui os clubes dele, os números, para passar Vai para mim quanto passando, vai recebe. passando. Eu sei 3 ou 4 já, né? Ele passou pelo Goiás. Eu fiz um vídeo agora às 18 horas. Ele passou pelo Goiás, pelo Atlético Mineiro, pelo Corinthians na base, também passou pelo Atlético Goianiense, já passou também, entendeu? Não era um nome, por exemplo, quando o cara, eu analiso assim, Caxangá, quando um cara que é do profissional vem para a base, então significa que ele tá num momento de. Como é que eu posso dizer? De declive, né? Ele não tá num momento bom. Não tá no Mas. auge, né? É, não tá no auge, boa. Mas aí foi uma baita de uma contratação. Eu gostei mesmo, certo? E eu posso dizer a vocês uma coisa. Eu posso dizer a vocês uma coisa. Essa contratação aí, com todo respeito a Suede e tal, com todo respeito, toda a minha admiração pro Suede, eu tenho o um telefone dele, o WhatsApp, adoro o trabalho do Suede, adoro mesmo, que eu acompanho o Suede muito antes na pandemia. Eu acompanhava Suede em 2018, 2018 na base, ele era sub-14, sub-13, entendeu? E digo a você que Suede já teve proposta do Fortaleza, ele não foi, esse ano inclusive,
esse ano, com a saída de Júnior Câmara do Fortaleza. Ele foi o convidado, entendeu? E aí deve ir para algum trabalho. Isso, e Thiago Largue chegou daqui a um mês, dois meses. A torcida do Sport ela vai já esquecer o próprio Suede. Entendeu? Tem memória curta. Mas é como tá aí, ó. O Leão da base, Thiago Largue é o novo treinador do Sub-20. Entendeu? É uma coisa muito boa aí, torcedor. É uma contratação muito massa. E eu digo a você que de 0 a 10, nota 10 para a diretoria do Sport, nota 10 para o Rafael, o executivo, e nota 10 para o coordenador da base, o João Marcelo. Tô tentando falar com o João Marcelo para a gente tentar bater um papo com ele. Mas foi uma baita de uma contratação, uma baita mesmo. E eu digo a você, meu amigo, não tem melhor que ele não, viu, Caxanga? Disponível no mercado, disponível no mercado. E que queira também, né, assim, treinar a base. O Thiago Largue, ele passou aqui, pelo menos segundo o site Transfer Market, Atlético Mineiro, Goiás, estava no Corinthians, né, no começo do ano, sendo auxiliar do Fernando Lázaro. E aí, assim, é um técnico, como a gente estava conversando, né, Monte, que ele estava treinando equipes profissionais, ele já foi pedido, inclusive, por torcedor do Sport para treinar o profissional do Sport. Então, isso, concordo com você, concordo. Eu pedi já também, eu não vou mentir, eu já pedi. Então é aquele técnico que é uma contratação muito boa por vários fatores, né, que a gente está falando, e só para servir de parâmetro para o torcedor, né, se é um técnico que em algum momento já serviu ou serviria, né, serviria a palavra mais certa, na verdade, porque é mais uma dúvida, que ele não chegou a treinar o Sport. Mas se é um ele já veio como auxiliar do Sport. Já passou pelo Sport, né, eu tinha... Osvaldo de Oliveira. É, eu tinha... 2016, na pandemia. Não, no ano que a Chape faleceu, né? Que aquele, aconteceu aquela tragédia. Isso, tá entendendo? Isso. E aqui, agora, pode falar, desculpa. É um, assim, só para finalizar, de fato, concordo contigo. O torcedor realmente tem que ficar animado, porque é uma contratação grandiosa para a base, que, sem dúvida, com a experiência que ele tem, com o currículo, tende, né, a melhorar o trabalho da base do Sport, que já é bom, né? Não é um ano bom para o Sub-20 em específico, né? Foi eliminado aí dos campeonatos, está passando por um momento pior do que já viveu nos últimos anos, mas para a base em geral é uma contratação maravilhosa. É, eu digo a você o seguinte, torcedor, que não é uma contratação que eu posso dizer tá vindo para crescer, não. Ele já é grande. O treinador já é grande, entendeu? Tá queimado no mercado, tá queimado. Mas tá aí para fazer isso. Quando o Nelson Batista... Ele tem mercado em Série B, mano. Em Série B... Não, eu não tô dizendo assim... Porra, me diz aí quem é... Pronto, o Bahia. O Bahia não tem um treinador desse quilate na base. Realmente. Entendeu, Caxanga? O Bahia não tem um treinador dessa base. Outro. O... São poucos clubes, na verdade, que tem um isso, treinador... Isso. De respeito. Desse, são dois. Com todo respeito, o Sport agora tem dois treinadores. Entendeu? Mas o que eu tô dizendo é que ele tá vindo assim, ó, gente. Qual foi o último trabalho bom desse cara, Caxangá? Rapaz, eu ia olhar o site que eu vou, né? Que é um site que me detalha mais. Eu costumo mais buscar informações no Ogol do que no Transfer Market. Mas no Ogol tá fora do ar, parece. Não carregou aqui. E no Transfer Market só tá mostrando os três clubes que ele trabalhou, né? Atlético Mineiro, Goiás e Corinthians. No Goiás, ele só fez 6 jogos, chegou numa fogueira tremenda e perdeu 3, né? É aquele trabalho que você chega para tentar salvar o time, um time que dá a beira do precipício ali, e não conseguiu, né? É treinador, não é salvador, não é Jesus Cristo também, né? Mas no Atlético Mineiro, ele fez 31 jogos. E aqui, deixa eu dar uma olhada aqui na tabela completa de números. Foi em 2018, no Atlético Mineiro. 31 jogos, 13 vitórias, 8 empates e 10 derrotas. Trabalho na média, vamos dizer assim. Isso, né? na média. Nem foi ruim. Na média. Uma coisa, boa noite. Chegando agora, assim, rapaz, Gabriel, por ser de base, eu não acredito nesse salário. 100 mil reais, tu acredita que eu chegar? Eu acredito que não.
O Thiago Largue provavelmente recebia, não vou dizer 100 mil, mas perto disso. Quando ele recebeu dois dígitos. Eu acho que ele recebeu dois dígitos. Por volta de 70, 80 mil no Goiás, né, que foi seu último clube. Também no Corinthians, isso, como auxiliar. Isso, né? Isso. Mas no Sport, na base, eu acho que não chega a 100 mil, não. Eu acho que ele chega no máximo aqui como de 30, 40 mil, a 50. Estourando 50. Eu acho que é isso. Eu acho que... Eu não boto mais que isso, não. Entendeu? Eu não boto mais que... Entendeu? Assim, para adivinhar o salário do cara, eu não tenho, que eu não trabalho na receita. Mas eu acho que ele não ganha 100 mil reais, certo? Monte Caxangá aqui, ó. É, Monte Caxangá tem o melhor base do Nordeste, na minha opinião, e na de vocês. Vê só. Hoje, eu digo a você que a gente não tem a melhor base do Nordeste. A gente tem uma das. O Bahia não é um clube celeiro de base, não é. Mas tem o Vitória, que é um celeiro de base muito forte. Também tem o próprio Náutico, que é um celeiro de base muito forte. Jogadores do Náutico têm mais possibilidade de ir para o profissional do que o próprio Sport, certo? Posso dizer que o Fortaleza está começando a engatear a base, o Ceará está começando a engatear a base, que contratou inclusive o Júnior Câmara, o Fortaleza, o ano passado. E eu digo a você que foi uma escolha pesada e muito boa mesmo. O Fortaleza ter pego o Júnior Câmara. Eu, o Sport, se não tivesse Thiago, pego o Thiago Largue, conversava com o rapaz para chamar o Júnior Câmara de volta. O que é que tu acha, se não fosse o Thiago Largue, Caxanga? Ô, Monte, quando tu falava, voltando um pouquinho, né, no assunto, se o Sport tem a melhor base no Nordeste ou não, coloca até o comentário aqui do João Lucas na tela. Eu tava tentando comparar, né, a base do Sport com a base dos outros clubes do Nordeste. E eu acho que tem, mano. Sinceramente, hoje tem a melhor base do Nordeste. Em Pernambuco é indiscutível. O Náutico realmente também revela... Tá mutado. O Vitória é muito maior, Caxangá. Não. Na história, o Vitória revelou Dida, revelou muito mais jogadores do que o Sport. Né? Tem mais títulos em base também. Mas eu falo no momento. Né? É aquela comparação... O Vitória. Mas aí eu te pergunto, mano. Se a gente pegar resultados... da base do Vitória em competições, mas, jogadores vamos lá. Revelados nos últimos anos. Tô entendendo. O Sport tem mais. Tô entendendo. Mas pra base, não é interessante em títulos. Pra base é interessante em revelação. O goleiro do Vitória. Pronto. O goleiro do Vitória é da base. Mas o Sport revelou Maílson também. Um dia desse. Não, pô. Mas dia desse não, mas já tá aí já no Sport há 6 anos, pô. Mas jogou o primeiro jogo profissional nele em 2018. Mas aí a gente não sabe também há quanto tempo está o goleiro do Vitória, né? O Vitória chegou agora, o goleiro do Vitória subiu esse ano, Caxanga. Mas é titulado profissional. Vamos fazer uma comparação mais rápida. Jogadores que hoje são realidades no futebol, revelados pelo Sport e revelados pelo Vitória. A gente tem muitas realidades no Sport. Gustavo, Mikael, Maílson, Luciano Juba. Tem muitos. O Vitória... Tem também jogadores, sabe? Mas eu acho que o momento do Sport é um pouco melhor. Não, mas eu vou dizer a você o seguinte. Também, né, o Vitória. Não, lógico. Então, nos últimos anos, o Sport sai na frente do Vitória. Porque o Sport atualmente é segunda divisão e primeira ali. E o Vitória chegou a ser terceira, certo? E eu digo a você, torcedor, se juntar todos os anos do Vitória e todos os anos do Sport, a gente ainda não consegue chegar no nível do Vitória. Porém, nos últimos anos, assim, 2, 3 anos para cá, a gente tem uma superioridade maior, entendeu? Indiscutivelmente, a gente pode falar isso aqui, como o David está dizendo aqui, ó. No momento, o Sport é melhor. Por quê? Porque o Vitória estava numa terceira divisão, no fundo do poço, e aí, consequentemente, aconteceu isso. Entendeu? Aconteceu isso. Os caras ficam preocupados não em revelar jogadores, sim em subir de divisão. Exato. Tá entendendo? Mas, por exemplo, na década de 90, a gente tinha, um exemplo, 5, 6. O Vitória tinha 10. Vou dar um exemplo. Dida, Vampeta, Edilson, Alex Alves... Tinha muito, Thiago, agora recente, Hulk,
de 98 para cá. O zagueiro também foi revelado lá no Santa. Davi Rio. Luiz, Davi Luiz também de lá, entendeu? Davi Luiz é de lá também, foi revelado, entendeu? De fato. E eu digo a você o seguinte, nesses últimos anos, de 5 anos para cá, a gente tá carro-chefe na frente. Anos luzes. Mas, por exemplo, o goleiro hoje atual do Vitória é da base. Entendeu? A gente não tem um goleiro da base. Mas aí eu digo a você que não tá ruim. O Sport não tá ruim, tá ótimo. Tá ótimo. Agora, outra coisa. O Sport não vende tão bem quanto vende o Vitória. Entendeu, Caxangá? Sim, sim. Eu acho isso, entendeu? Eu acho isso. O Sport hoje vende jogador, mas não vende tão bem quanto o Vitória. É porque aquela não. Coisa que eu até comento em vídeo. Porque aqui no é aquela coisa rotineira, aquela coisa, né? Que a gente tem, entendeu? É construção, exatamente. Isso mesmo, isso mesmo. Eu não considero o Adrielson da base. Porque a gente não ganhou nada com ele, galera. A gente não ganhou nada. Mas é da base, né? Foi criado aqui, né, amor? Foi criado aqui, isso. Isso. Foi criado aqui e saiu de graça. Boa, essa é a palavra. Mas, voltando ao assunto, para finalizar, o Thiago Largue e Caxangá, eu digo a você, foi uma baita de uma contratação. E eu digo a você, repito, o Sport hoje tem uma situação muito boa. Aqui, não, eu tava falando nesses 5 aí, vice. Jackson não é da base do Sport, não, tá, Marquinhos? Jackson veio do Maranhão já pra cá. Já era profissional. Mas aqui é Leonardo, era da base. Juninho Pernambucano, Chiquinho, Sandro, Lima. É, mas aí é 90, né? É, aí é um pouco antes de Edilson, que foi 94, 93. Edilson, Vampeta, aquela galera ali, Dida, aquele pessoal. Entendeu? Mas vamos falar de outro assunto. Vamos falar de outro assunto agora. E eu acho que uma puta de uma contratação. Parabéns. A Yuri, aí ó, para os haters do meu canal, diz que eu não digo parabéns para a Yuri, parabéns para a Yuri, que autorizou a contratação, parabéns para João Marcelo, que baita de um gestor, e parabéns para o Rafael. Vale salientar o quê? Eu vou dar aqui um comentário de base, que eu tenho um pouco mais de propriedade nisso. A base, vamos lá, um exemplo, sub-13, sub-14, sub-15, sub-17, sub-20. Era assim, sub-13 foi uma coisa da gestão de Yuri e de Léo Lopes, que cada categoria tinham 4 abnegados, 4 diretores. Era 4 na gestão, era 4 na base do sub-13, 4 na base do sub-14, 4 na base sub-15, 4 na base sub-17, 4 na base do sub-20. Tudo abnegado. E aí, com a chegada, com a saída de Carlos Santos e a chegada do João Marcelo, torcedor, o que foi que ele fez? Os abnegados saíram com o Carlos Santos, ficaram 1, 2 tal, e agora juntou tudo, fica tudo centralizado e dividido com o Rafael e com o Marcelo, João Marcelo. E aí é onde eu digo, a profissionalização, o Sport com a contratação do Thiago Largue veio muito bem, veio de 20 anos para cá, deu uma subida, conseguiu mostrar, tem que dar parabéns mesmo, eu não tenho que dizer não, tem que dar parabéns a Yuri, parabéns também aos méritos também dos executivos lá que tá na base, né? Tem que dar os parabéns. Eles erram em algumas coisas, mas também acertam, certo? Acertam e diz aí, quem tinha colocado esses abnegados lá? Vou lá explicar. Toda a política do esporte de abnegado sempre foi assim. O que é abnegado? São pessoas com poder aquisitivo legal, que não precisa trabalhar 24 horas e que quer ajudar o clube. E ajudando ao clube, os abnegados, eles dedicam o tempo do seu trabalho pessoal, de manhã ou à tarde, e dão um expediente de 3, 4 horas no período do esporte. Às vezes é no sábado, às vezes é no dia de semana, entendeu? E aí eu digo isso, o abnegado do esporte hoje não tem. Se tem é 1 ou 2 pessoas ali rapidamente.
Mas vale salientar que o Sport hoje foi contratar para cima de muita gente. Assim, se a gente, vamos dar um exemplo, se a gente tinha na cabeça anos 2000, nós subimos 20 anos aí, 10 anos, com a contratação do Thiago Largue. Eu digo isso também, eu tenho, Caxanga, se tu quiser, se tu puder aparecer, ah, tá fazendo uma coisa aí, né? Vou dizer a vocês outra coisa, não é comparando menino buchudo com menino amarelo, mas vamos lá. É, José Kelton, se tu ficar fazendo isso, o YouTube vai te bloquear, tá? Beleza? E aí, vou lá. É, vou dar vocês um exemplo. A contratação de Rogério Ceni para o Fortaleza. Fortaleza estava vindo da terceira divisão. O primeiro nome do Fortaleza foi de Rogério Ceni. Rogério Ceni viu algumas coisas ali e tal. Precisa fazer um setor disso, precisa criar um CT, precisa construir. No São Paulo tem isso. Então, pá, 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 pá. E aí conseguiu fazer isso. Tá certo? Eu acho. Posso até estar enganado em. Eu posso até estar enganado em 10%, mais 90%. Essa contratação do Thiago Largue vai vir coisas aí para a base. Métodos de trabalho que não tinha, que não tem. Não por incapacidade do Suede, mas sim pelo poder explosivo que o Thiago Largue tem. O Thiago Largue tem hoje, vou dar vocês um exemplo. Curso na FIFA, curso da UEFA, já fez estágio no Manchester City. É um cara totalmente preparado. Eu já dei uma lida ali nele ali. É um cara muito bem preparado. Eu, pelo menos, acho isso aí. Deixa eu dar uma passada aqui no chat, que senão a turma morre. Vamos lá. Parabéns às meninas do esporte. A gente tá falando disso aí daqui a pouco. Beleza? Monte, tá alisando demais, Yuri. Não é alisando não, Cleiton. É falando a verdade. A gente tem que ser justo. A gente tem que ser justo, beleza? A gente tem que ser justo. O Yuri faz um trabalho massa, administrativamente, na base agora, e mostrou pra mim, cresceu o conceito. O problema do Yuri é o profissional. O problema do Yuri é o profissional, certo? Eu acho isso, eu acho isso. E isso aqui é, pronto, isso aqui é um avanço também. Implementação da grama sintética no CT do Sport na reta final. Caxanga, tem vídeo aí já? Colocar na tela agora. Bota aí, parceiro, o que a gente falar, entendeu? E vamos lá. O próprio Sport divulgou, mano. Se tu puder colocar isso aí. Mas eu vou. Já está na ilha aí, ó. Vamos ver aqui, ó. Aí. Dá pra ver que tá finalizando, né, Monte? Deixa eu deixar isso. Naquele takezinho que mostra. Quase bota tudo. Pra repetir, pronto e pau. Pronto. Sem o áudio. É, Felipe Pessoa tá dizendo que o 7x1 tá na conta dele também. Tu sabia disso, Caxangá? Thiago Lá tem um 7x1 na conta, tu sabia? Ele era da comissão de Mano Menezes, sabia não? Não, de Filipão. Filipão, isso. Acabei confundindo. Filipão com o Mano Menezes. Sabia não. Mas aquilo ali, rapaz, aquilo ali é... Ali é tenebroso. Pronto. Ali é tenebroso. Aquilo ali é... Tava faltando achar essa palavra aqui. Tenebroso. Aquilo ali foi tenebroso. Aquilo ali foi assim, ó. Foi um toque de assim, acorda, Brasil. Entendeu? Só foi te falar pra voltar pro vídeo repetir que ficou carregando. Não, beleza. Tem estresse não. Entendeu? Eu pelo menos acho isso. Aí, ó. O Sport tem um 7x1 para o Biscoito Marília com Bosco levando frango para todo lado, é verdade. Como essa. Se o Sport. Aqui, ó. Se o Sport com Anderson não dou 5 rodadas para substituir Anderson. Rapaz, eu não boto na minha mão assim. Nessa água não beberei. Mas e tu aí, Caxangá? O que é que tu acha? Tu acha que ele termina o ano?
Se o Sport não subir com essa, deu 5 rodadas para substituir. Se o Sport subir, né, na verdade. Rapaz, Monte, eu trocaria. Eu não ficaria com o Anderson para a Série A, não. Mas do jeito que aparenta estar um clima tão unido da direção, jogadores e a comissão técnica, né, todo mundo está se entendendo muito bem. E do Anderson tem um respaldo da diretoria. Só love com samba de Diego Souza, né? Eu não duvido que ele fique, não. É verdade. Lobo Cauê tá dizendo aqui, ó. DS começa no banco? Começa no banco. Eu não botaria de titular, não. Tem até um. Bora falar disso, Monte, então, já que. Bora, bota aí, bota pra falar, bota aí. Pra falar, vamos embora. Inclusive, pedir pro torcedor comentar aí, ó. Comenta. É. Essa é a hora. Não só, né, Monte, comentar aí. Ah, Diego Souza, ah, Wagner Love. Comente quem você escalaria como titular e justifique, né? Coloque o porquê também. Monte já disse aí que não colocaria o Diego Souza como titular. Coloco não. Por que eu não coloco? Porque o Diego Souza tá vindo de uma lesão desde março. E, consequentemente, isso aí tá pesando. A gente nota que o Diego Souza, dentro da área, ele é incomparável. Ele é incomparável. Se tu puder... Tu tem um gol aí, Caxangá? Deixa eu procurar aqui no Twitter do Sport. Procura o gol aí rapidinho, que a gente pode botar aqui. E eu digo a você, galera. Diego Souza é... Se a gente for dizer aqui, Monte, aquele gol ali foi cagado. Eu vou dizer, não foi cagado, mas foi um gol de... Como é que eu posso dizer? Ele tava no lugar certo na hora certa. Isso, pronto, entendeu? Isso. E assim, mérito dele também, né? Ele não tava ali por acaso, é um cara que sabe se posicionar na área. Né? Claro, pô, a bola... O chute do Rosales sai errado e ele tá na trajetória. Não dá pra dizer que ele ia adivinhar, tá? Não tô dizendo isso. Mas é um cara que ele entende de grande área, né, Monte? Ele sabe, pô, eu posso ficar aqui porque a bola pode sobrar, o goleiro pode rebotar no meu pé, eu posso pegar na trajetória. Teve a reação rápida e fez o gol. E até uma outra coisa, Monte. Primeiramente, pra eu não me esquecer, tem que bater palma pro Monte, viu? Ele cravou, foi profeta, falou na live da semana passada que Diego Souza ia entrar na segunda vitória. O primeiro tempo ia ser 0-0 e eu só errei o tempo, né? Que eu disse que era os 40. Foi quase, né? Foi 46, não foi? Foi, 46. É, eu disse que era os 46, entendeu? Mas... Vou colocar o gol aí, amor. Aí, ó, Félix dizendo, o acesso traz consigo um profissionalismo, nova comissão técnica e reformulação do elenco. É fundamental para 2024. Eu concordo com o Félix em número, gênero e grau. A gente não pode renovar com o jogador por gratidão, o barcelonarismo. Não pode, isso não pode. Tá entendendo? Não pode. Eu acho que não pode mesmo, certo? Não pode, não pode, não pode. E eu colocaria Diego Souza no segundo tempo, não no lugar de Love. Isso aí a gente pode discutir quarta-feira. Mas tu colocaria Diego Souza e Love e Caxangá? Depende muito do contexto do jogo, Monte. Se o Sport vai ganhando 3-0, né? Love já tiver feito o gol, eu tiraria o Love. Love vai descansar. Né? Não tem pra que o Sport tá ganhando 3-0 e tá com 2-0. Forçar os dois, né? Forçar, né? Agora, boa. Se for a situação parecida do jogo contra o ABC, o Sport tá precisando marcar um gol, né? Tá perdendo, tá empatando e precisa do gol pra conseguir um resultado melhor, aí tem que colocar os dois juntos mesmo. Porque são dois jogadores que dentro da área levam perigo, né? O adversário. Por mais que o Love não esteja numa fase boa... Mas se a gente comparar Love com os outros jogadores do Sport, ainda assim, é um cara que tem uma probabilidade maior de fazer o gol. Então, depende muito do contexto. O Felipe Pessoa dizendo aqui, o time será o mesmo que iniciou contra o ABC. Mas vamos ver o gol aí, vamos ver o gol. Aí, ó. Vê, pá, afasta, ó. Olha a jogada, ó. Tirou. Toma. Isso é gol de matador, gente. Isso não é gol de amador, não. Isso é gol de matador. Quando ele fez o gol, que eu vi que foi o Diego Souza que marcou, quase que eu saio imitando o Leão, igual a isso. Quase que eu saio no chão, assim, gritando também. Isso mesmo. Inclusive, eu vou dizer a vocês só... rodei no drone, o Sport Bar postou lá o vídeo e tava eu comemorando. Tu fosse pro Sport Bar, foi? Foi. Entendi. Mas aí eu digo a você, viu? Eu digo a você. Foi um baita gol. Gabriel Santos... Diego Souza já fez mais que ele. Deu 3 pontos ao Sport na Série B, né? Gabriel Santos. Não, eu não falo nem isso. Eu falo no quesito de gols mesmo. Gabriel Santos não tem um gol na Série B.
Só tem gol no Pernambucano. Verdade. Entendeu? E Pégoli, tu, Caxanga? Pégoli. O que é que tu acha de Pégoli? Ele fez uma partida razoável contra o Criciúma. Marcou o gol contra o Criciúma. Aí quando a gente pensa, agora vai. Foi a pior partida do Pégoli pelo Sport. Se ele já estava ruim antes, agora, meu amigo, o nível desceu mesmo, né? Foi uma partida horrível dele contra o ABC. Perdeu o gol na cara. Errou passe. Teve até um contra-ataque que o Sport armou, Monte. Eu não sei se era o Love ou o Jorginho que estava passando ali na entrada da área. O Pégolo tentou tocar e deu a bola de graça pro ABC, o que poderia ser um gol do Sport. Então, é um jogador que, assim, deu aquela esperança contra o Criciúma que poderia, né, ser um jogador útil nesse elenco, mas está se mostrando que, meu amigo, tá ali para fazer raiva, né? Até agora. Tá fazendo raiva ao torcedor. Perfeitamente, eu também acho isso aí. Outro ponto que eu acho que a gente também não está achando um cara hoje para o lugar de Pégoli, eu adiantava, ver se ficou legal, eu adiantava Filipinho e tentava botar o Natan. O que é que tu acha, Caxanga? É uma alternativa, né? O Sport hoje não tem o titular, o tal do substituto do Luciano Juba. Tentou o Pégoli, não deu bom. Michel Lima está entrando nas partidas, apesar de ter poucos minutos, mas também não está aproveitando a oportunidade. Fabrício Daniel, aparentemente, não joga pelo lado esquerdo, né? Só mais pelo meio, na direita. Então, não tem peça para colocar ali. E o Filipinho já mostrou que pode render ali, né? Ele é o único jogador que, quando o Juba não atuou, o Filipinho jogou na posição do Juba e jogou bem, né? Então, é uma alternativa. Coloca o Filipinho mais avançado, né, no lugar do Pégolo, que era a posição do Luciano Juba. E aí coloca o Natan na lateral esquerda. Né, tenta fazer essa dobradinha de laterais. Pode funcionar. É uma alternativa. O que não dá, mano, tá? O que não dá é continuar com o Pégolo. Porque a gente vê que não tá rendendo. Eu sou daquele tipo que não gosta de insistir no erro. Eu tento outras alternativas até achar. Agora, insistir no erro, ficar ali martelando, eu não colocaria o Pégolo, não. Eu acho que o professor não vai trocar. Não vai trocar. Ele nem colocou o Negueba pra viajar, galera. Entendeu? Ele conversou com o Negueba e nem colocou. Eu daria uma oportunidade ao Negueba. Antes mesmo de colocar o Natan e adiantar o Filipinho, eu daria uma oportunidade ao Negueba. Não sei se como titular, mas colocaria ele pra jogar aí pelo menos o segundo tempo todo, né? Pega o não tá bem, coloca o Negueba. Meu amigo, entendi. Agradeço a oportunidade. Se você joga bem, próximo jogo você é titular. Né? Abraça logo, né? É. Abraça, isso mesmo, perfeitamente. E eu vi uma pergunta aí, alguém dizendo assim, quem foi que jogou bem contra o ABC? Deixa eu colocar na tela. Quem jogou bem contra o ABC, eu digo a você que ninguém. Nem o próprio Diego Souza jogou bem, eu acho, Caxangá. Ele deu 3 toques na bola, né? Um, ele sofreu a falta, que o Raptor deu vantagem. O segundo toque foi para dar ali para o Alan Ruiz de lado, né? O Alan Ruiz cruzou na área, depois teve o gol. E o toque do gol, né? Ele não jogou bem, não, de fato. Ficou bem sumidão, né? Preso ali, claro. Tava se acostumando ainda, né? Voltando. Tem que também ter paciência para a gente pegar esse ritmo de jogo. Mas, assim, pensando em modo geral, ninguém jogou bem. O Fabinho não fez uma partida boa. A gente tava com a expectativa da dupla de volante, né, Monte? Fabinho errou bastante. Felipe foi regular, mas também não dá pra dizer que foi uma partida boa. Filipinho talvez tenha sido o melhor jogador, mano. Tu não acha, não? Pode ter sido isso, Caxangá. Assim, tá jogando, vem fazendo uns jogos interessantes. Mas aí, Caxangá, eu queria já falar contigo o seguinte. Eu te mandei aí um link. Saiu no GE. Seguinte, foi nesse daí? Foi nesse não. É do Suede e o do Luan. O Sport demitiu esses caras. Eles não pediram pra sair, é isso mesmo, é? Não, assim. O Luan foi um. Pelo que chegou pra mim, né? Eu tô de férias lá do NE, mas ainda tô por dentro. O Sport entendeu que, no caso do Luan, realmente teria que ser feito a troca, então foi demissão no caso do Luan. No caso do Suede, o que é que aconteceu? Segundo foi passado, né? Pra gente, foi algo em consenso, em comum acordo, né? O famoso comum acordo. Havia a vontade já do Sueli de sair do clube e o Sport também estava com a vontade de fazer essa reformulação. Então, foi da vontade dos dois, o Sport trocou o Sueli.
Mas no caso do Luan, foi partiu do esporte, sabe? Essa iniciativa de desligar o profissional. E no caso do Sueli, não. Já vinham conversando antes. Tinha a oportunidade de trazer aí o Thiago Largue, então foi feito. Isso, entendi. Notícia oficial foi demissão aí, ó. Notícia oficial é demissão, entendeu? Tá aqui, tá no site do Globo Esporte, né? Tá aqui no Twitter do Globo Esporte, Caxangá. Deixa eu só O botar aqui. esporte, na nota oficial, Monte, coloca, o esporte informa o desligamento e tal, mas enfim, tem aqueles bastidores, né, digamos assim. Realmente o Globo Esporte está colocando, né, como demissão. Mas estou passando também, tenho que ser justo, né, com o que foi me dito, que foi esse caso, né? No caso do Luan, sim, foi demissão, e no caso do Suede, comum acordo, digamos assim. Vamos dizer o seguinte, será que os caras não estão preparados para essa modernização da base, Caxangá? Talvez o esporte queria. Não é nem questão de estar preparado ou não. Talvez o esporte que estivesse querendo montar um perfil mais experiente, né? O Sueli não tem experiência no profissional. É um excelente treinador para a base. Inclusive, ele está até querendo, né, começar a sua carreira no profissional, né? Mas talvez tenha sido questão mesmo de perfil, né, Monte? O esporte, pô, vamos reformular, quero um treinador mais experiente. Sueli, você é bom profissional, mas a gente está querendo outra coisa no momento, não necessariamente Isso. melhor, não necessariamente pior. Boa, boa. Acho que é por aí. Entendi, entendi. Vamos dar uma passada aqui no chat, ó. Tem que entrar aos poucos, Diego Souza. Eu concordo com Douglas Melo. Lembro o Cauê aqui, ó. Por esses últimos jogos, colocaria Renan de volta, concorda? Colocaria, Caxanga? Ou Não, deixaria o Denis? deixaria o Denis. Deixaria o O Denis, Renan isso. teve o erro, né, Eu numa acho que defesa Renan falha. já teve volta, já teve que, já teve sua chance. Mais de 20 jogos aí, mais de 30 jogos. A turma cansou e eu cansei, a torcida cansou e coincidência ou não, quando eu falei de noite ele já era reserva, entendeu? Ele era titular. E Mas também vamos lá. ficar mudando, né, Monte? Vai passar aquela impressão de que meu Cara, amigo tá uma quem é o zona. arqueiro do esporte? Quem é o É. arqueiro, entendeu? David aqui falando aqui, o que me faz não gostar do futebol de Fabinho é que ele não ataca pelo meio. Ele vai para a ponta e perdemos volume do meio. O que é que tu acha, Caxangá? Eu acho que isso é treino, isso é, digamos, indicação. Indicação não é a palavra certa, mas é algo que o Enderson manda ele fazer, né? O Enderson fala, Fabinho, ataque pela direita. E aí ele vai pela Isso. direita. Se o Enderson mandar pelo meio, ele vai pelo meio. Não dá pra dizer que é uma Isso, deficiência do Fabinho, né? Eu acho isso. que é mais algo treinado, algo do time do esporte. Isso. Dia a dia do Edson perguntando. Monte, já podemos pensar em Diego Souza e Love juntos? Caxanga, responde essa. É como eu falei, né? Eu Como acho que titular. Não, ele tá querendo saber juntos no começo do jogo, eu creio como eu. titular não tem a possibilidade. Tem a possibilidade, sempre tem, né? Aquele 0,0001% de chance. Existe a Mas hoje. chance, né? Mas a gente não sabe quanto, né, Caxanga? Tá colocando na tela aí, Monte, agora a própria matéria do NE45, separou uma aspas, né, do Enderson Moreira. Ele falou sobre essa possibilidade na coletiva, né? E aí ele pegou cautela, porque é justamente o que tu falou, Monte. Diego Souza tem qualidade, dentro da área incomparável, um jogador que sabe fazer gol, mas estava desde março sem jogar, não tem ritmo de jogo, né? Ainda não está, então tem que ter cautela, né? O Enderson fala aí, Eu a gente tem que ir aos posso poucos. dizer já o placar de quarta, de sábado? Meta bronca. 3-1, um gol de Love e um gol de Diego. O outro E o não sei de terceiro? quem é o Diga. gol. Não sei, não sei. Posso dizer? Diga. Felipe, volante. Tá merecendo o golzinho. Felipe Volante. Tu gostou, Caxanga, dele na volância do jogo da ABC? É como a gente falou, né, Monte? Ninguém foi bem, ninguém chamou a atenção. Mas eu não acho que ele Agora, comprometeu. Foi na média. deixa eu mostrar aqui um lance, Caxanga, que eu postei, inclusive, isso, esse lance, no meu Twitter, e deu uma repercussão legal. O volante do ABC, que ele bailou, bailou. Eu vou te mandar, e tu coloca na tela aí. Eu não sei o nome do cidadão de bem, Caxanga, mas o boy jogou muito. Quem viu o meu Twitter, viu. Eu te mandei, Caxangá. Interesse? Se tu puder botar aí rapidinho, só pra matar logo aquele jogo lá, eu puxo pra cá.
Deixa eu abrir aqui. Entendeu? Gente, enquanto isso aí, ó, vamos deixar o like aí, tanto no canal do Luna, quanto no canal Moto Sport Show. Vamos deixar o like. Quem é inscrito no canal do Luna, ajuda a moto a chegar aos 20 mil. Tá bem pertinho, falta menos de 400. Ajuda aí, galera, pelo amor de Deus. Faz essa força. Até uma... Já reconheci quem é esse jogador aí do ABC. Tu já reconheceu? Eu tenho até, mano, uma história interessante pra contar. Olha pra aí, ó. Aqui um pouquinho. Primeiro, deixa eu só confirmar. Se eu não estou enganado... Deixa eu tirar número 7 do ABC. Matheus Anjos, meio campo, se eu não estou enganado, mesmo. Entrou no segundo tempo. Monte, Matheus Anjos, desde o começo do ano, desde a, sabe a Copa do Nordeste, quando o ABC estava bem, chegou na semifinal, foi eliminado até para o Sport, inclusive, Matheus Anjos não jogou na Copa do Nordeste contra o Sport. Matheus Anjos, desde o começo do ano, pode puxar aqui nos vídeos, na live, eu venho dizendo, excelente jogador, joga muito Matheus Anjos, para uma Série B, joga muito, e o Sport estava precisando de meia, né? Antes de contratar Alan Ruiz, antes de contratar jogadores, eu vinha batendo na tecla. Matheus Anjos é bom jogador. Qual é o problema dele? E por que ele não jogou contra o Sport? Por que ele entrou no segundo tempo contra o ABC? Porque o torcedor pode até pensar, pô, o cara tava no banco do ABC, que é o último colocado. Como assim que a Xena tá dizendo que seria uma boa contratação pro Sport? Qualidade ele tem muita, mano. A gente consegue ver aí por esse vídeo, né? O problema Isso. é que ele é de vidro. Se puxar na temporada, são as 3 ou 4 lesões dele aí, né? Então, realmente, é um jogador que o Sport não contratou, né? Não sei se estava na lista de possíveis contratações. E não contratou de forma acertada, apesar de eu gostar muito do futebol dele. Porque é um jogador que se lesiona muito, né? E não consegue ter sequência. Mas joga muito, viu? Eu lembro na partida que ele fez esse lance aí. É um jogador... O homem foi bom, beleza? É, Caxangá, vamos adiantar aí, porque já tem 47 minutos de live. Falta assunto pra caramba pra gente tratar. Preço de ingresso, falta Diego Souza, não, é o que já falamos. Falta muita coisa aí, vamos embora. Adianta aí pra eu poder bora jantar minha então sopinha. Série B, vixe, Mari. Rapaz, a gente ganhou fora e os caras não perderam. E foi até aquela parada engraçada, porque o Sport passou 5 jogos sem ganhar e continuou na segunda posição. Aí quando o Sport ganhou, desceu uma posição, né? Foi para a terceira. Então não faz sentido nenhum, mas aconteceu. Tá aí a tabela, o Sport ganhou de 1-0 do ABC. O que não ajudou foi esse empate aqui do Vila Nova contra a Ponte Preta, até ajudou, né? Mas o que não ajudou foi a vitória do Criciúma contra o Mirassol. Gol ali praticamente no último lance de jogo. O empate estava de bom tamanho. É, a derrota do Atlético Goianiense foi boa, né? Não dá para dizer que a rodada foi terrível, porque teve também essa derrota. Juventude ganhou para o CRB 3-1, Guarani 3-0 em Tombense e Vitória 3-0 no Avaí. Já jogam no Novo Horizonte no Ceará. E assim ficou a tabela, né? O Sport perdendo aí uma posição, mas tá a 2 pontos do Vitória, né? E pode ultrapassar já na próxima rodada. Essa distância do Vitória, ela é natural acontecer, torcedor, certo? Porque esses 2 pontos aí, foi a derrota em casa, certo? Sim. Se a gente pensar, eu me contento o máximo com o G4, me contento. Mas, se pudermos atingir o objetivo de campeão, certo? A gente tem que ganhar de Vitória no Barradão, eu acho isso. Para você pensar em título hoje, não é pensar que o Vitória tem que secar o Vitória. Não. A gente tem que pensar em ganhar do Vitória. Se nós ganharmos do Vitória e a gente continuar nessa pegada aí de, como o Wagner Love falou, de 11 decisões, eu creio que o título possa pintar. Mas não é o fim do mundo se a gente se classificar em segundo ou terceiro. Entendeu? Por que eu falo em primeiro lugar? Porque em primeiro lugar a gente já entra na terceira fase da Copa do Brasil. Já vem uma grana maior. O Sport já fica necessitando uma grande possibilidade de contratar jogadores melhores. Certo? E aí é onde eu digo. A gente, infelizmente, não pode só pensar em acesso. Título é bom. Se de repente não vir e tal, por incapacidade do elenco, por cansaço,
É isso aí, galera. É isso aí. O G4, eu me contento. O que eu não me contento é não subir. Aí eu digo que Yuri Romão, Augusto Carreiras são incompetentes. Aí eu digo, entendeu? Eu vou logo curto e grosso. São incompetentes. E a gente não pode, de forma nenhuma, perder contra o Londrina. Por quê? O Juventude tá ali colado. O Vila Nova tá colado. O Vila Nova não. Mas o Juventude, o Criciúma tá colado da gente. Qualquer vacila ali da gente, a gente estrupica. Não é isso, Caxangá? Exatamente. E sobre o título, Monte, tu falou que o jogo contra o Vitória é muito importante, de fato é. Principalmente porque perdeu na Ilha e agora vai precisar dar o troco, né? Lá na casa dele, isso. No Barradão. Mas pro Sport chegar vivo lá, esse jogo é já na... Se eu não tô enganado, é a penúltima rodada, né? E que pode definir muita coisa, pode definir inclusive o título. Tem que aproveitar a sequência agora. São 11 decisões, como você bem recitou aí, o Wagner Love, né? E tem que aproveitar, Monte, essas próximas rodadas agora. O Sport vai enfrentar Londrina dentro de casa, vice-lanterna, depois pega Avaí, depois pega Ponte Preta, adversários da parte de baixo da tabela. O jogo do Avaí, eu não garanto 3 pontos não, Caxangá. Mas tem que pensar nos 3 pontos, viu? Vou explicar por quê. O Sport, né, no caso, eu também não garanto não. Eu acho que vai ser missão difícil. Mas o Sport tem que ir para lá pensando em vencer a todo custo, Monte. Porque depois vai ter essa sequência boa agora, né? Londrina, Avaí, Ponte Preta, times da parte de baixo da tabela. Mas depois vai vir Juventude fora de casa, que é muito mais difícil. Vai vir Vitória fora de casa, Ceará fora de casa. Mas quem? São times... Tem o Atlético Goianiense, mas o Atlético Goianiense é dentro de casa, né? Se eu não estou enganado. Então, assim, vai vir em confrontos diretos na casa do adversário, né? Então, o Sport tem que aproveitar esses 3 próximos jogos contra Londrina, Avaí, Ponte Preta para, de novo, ganhar moral, né? Ganhar pontos, principalmente. E quando chegar nessa parte mais difícil, jogos fora de casa contra esses adversários que eu citei, ter essa possibilidade de tropeçar, né? Empatar fora... Contra o Vitória tem que ganhar todo jeito, se quer o título. Mas pra gente não pensar, pô, um empate contra o Juventude fora de casa não foi um resultado ruim. Foi bom, um empatezinho, um ponto, jogo difícil, né? Pra isso acontecer, o Sport vai ter que aproveitar esses jogos mais fáceis agora, né? 9 pontos em disputa, tem que ganhar aí, Monte, no mínimo 7, né? 2 vitórias e 1 empate. Não pode pensar em perder esses 3 próximos jogos. Isso mesmo. Aí, ó, Vitória, Guarani, Sport e Criciúma. Como é que tá o Ceará aí, Caxangá? E como é que tá o Atlético Goianiense? O Atlético tá... Ceará tá jogando hoje, né? Joga contra o Novo Horizontino às 9 horas. O Atlético tá 44 pontos, né, na 8ª posição. O Novo Horizontino, que joga daqui a pouquinho, tem 45 na 7ª. E o Ceará tá na 10ª, com 41. Eu acho que o Ceará não sobe, principalmente se não vencer hoje. O Ceará hoje, pra... entrar numa fase de acesso, tem que vencer hoje. É. E o jogo é fora, né? Exatamente, é na casa do Novo Horizonte. Né? Não ganha. Não é fácil, não. Ô, Monte, só pra a gente bater esse assunto aqui de tabela, vamos simular a próxima rodada, então. Bota aí só uma rodada mesmo aí, só uma rodada pra gente trabalhar aqui. Aí, torcedor já estão. Assim, galera, o Denizar tá falando um negócio interessante. Deixa eu até botar aqui, ó. A gente vai falar disso aqui, mas eu já vou adiantar. Já estão vendendo ingresso, viu? Sim. Ô, Monte, olha aí, vamos lá. Só pra gente adiantar, 2-1 pro Novo Horizontino, que a gente acha que ganha hoje, né? Isso. Vamos lá, então. Ponte Preta e Mirassol. Aí bota aí... Bota 1-2. 1-2. Avaí e Juventude, na casa do Avaí. Aí é empate. Clássico? Santa Catarina, não. Não, não é Santa Catarina e Rio Grande do Sul e Porto Alegre, né? Porto Alegre. Bota um empatezinho aí. Novo Horizonte louco. 3. Ganhando. Aí é o jogo que eu queria que o Vila Nova se fudesse, né? O Vila tá pegando, né? O Vila Nova não tem... Desculpa dizer. O Vila Nova pode ter torcida, mas não sobe. Não sobe o Vila Nova. O Vila Nova não sobe. Bota, empate, bota. Então, bem se Botafogo, pouco importa. Aí, também. Bota o que tu quiser. Atlético e Criciúma, jogo bom. Aí é jogo de 6 pontos.
Esse jogo aí do Atlético, dia 30 de setembro, Caxanga, se o Atlético não ganhar, se o Atlético não ganhar, é Série B na certa, viu? Esse aí. Eu acho que dá Atlético você nesse jogo aí. Da Dentro de Atlético, então casa é pronto, muito forte. bote. Bote. Dentro de casa é muito forte. Bote. O Cristiano não é forte não, né? Meteu três, a gente levou três gols dele, né? Do Criciúma? É, fora de Isso. casa. Mas se a gente parar pra ver, mano, foi uma coisa fora da curva, né? Qual outro time que o Criciúma fora de casa meteu três gols? Caxangá, veja só. O time do Criciúma, eu vejo com mais raça fora de casa que o Sport. Não, isso com certeza. Não é difícil ter mais raça fora de casa do que o Sport, né? Mas se botar na balança o Atlético Goianiense dentro de casa e o Criciúma fora, eu acho que o Atlético Goianiense é mais favorito nesse sentido. Mas enfim, eu tô até puxando os números aqui do Atlético Goianiense. Um monte, deixa eu só tirar ele da tela aqui rapidinho. É, o site O Gol tá fora do ar, gente. Então não vai dar para. Eu ia até puxar os números aqui do Criciúma fora de casa, mas tá fora do ar. Eu acho, sinceramente, vou até dar uma olhada de vocês aí no chat, que o Atlético Goianiense vence. O Monte tá aí voltando. Foca ele na tela. É, o Felipe, ele tá concordando aí, Simão. O Atlético Goianiense ganha. Bora deixar essa vitória, então. Ó. Rapaz, aí é empate, Caxangá. É Aí empate. é Eu empate. vou concordar com você. O Vitória é muito imprevisível Isso. da gente tentar, principalmente fora de casa, é muito imprevisível, né? Mas enfim, se não ganhar, pelo amor de Deus, o Sport, né? Contra o Londrina, dentro de casa. Qual foi o placar, Moto? Tu falou 3-1, foi? 3-1. Um de Love, outro de Diego Souza e um de não sei quem. Chape Ceará. Aí eu boto Chape, viu? Rapaz, Sabe por que eu boto doido pra Chape? isso. Porque se de repente o Ceará perder hoje, Ah, eles mas entregam os beleza. pontos aí. Vamos Entendeu? então, beleza. Vamos de CRB e Guarani. Outro jogo interessante. Aí a gente precisa torcer pelo CRB. Apesar de a gente não ter uma parceria muito boa com o CRB. Pô, Caxangá, aí tu que diz. Rapaz, bora de empate, porque são dois times que estão bem, né? Isso. Thales está dizendo que o Ceará vai ganhar da Chape. Eu ia dizer empate, mano. Tu falou aí, Bote, chato, bote. mas bora de empate. Não Não, vai mudar muita coisa nem também. eu nem você. Bote o seguidor, é melhor. Pronto, 2-1. E também não vai É. mudar muita coisa. Então ficaria assim, ó. Vitória na primeira colocação, porque empatando em pontos com o Sport, mas tem aí uma vitória a mais, né? Um triunfo a mais. Sport na segunda posição. O importante é ganhar nesse momento, né? Novo Horizonte na terceira, com 51. Guarani na quarta, com 51. Criciúma, Juventude seguidos aí, 48. Continua o bolo, né? Mas o Sport, por exemplo, já abriria, amor, 5 pontos de vantagem para o quinto colocado. O importante Isso. também é criar essa gordura, né? E é isso aí. Eu digo a você, viu? Eu não queria que o Ceará subisse. Não vou mentir para você. Eu acho que poucos torcedores do esporte queriam, viu, Monte? Certo? Enfim, Eu não queria, não. bora falar então aqui do nosso último assunto, que é o O Felipe Fluminense. tá dizendo que o aproveitamento do Criciúma fora de casa é pior do que o do Sport. Agora, né? Que o Sport conseguiu ganhar, né? É um time, é o que eu tava dizendo pra tu. Três gols que o Criciúma marcou no esporte fora de casa foi um ponto fora da curva. Deixa eu só Isso abrir mesmo. aqui o preço dos ingressos, né, que estão sendo Lá vendidos aí ele, pro jogo viu? contra o Abra Londrina. aí. Lá ele. Ó, saiu até parcial, Monte. Bom Saiu ponto. já, pô. Eu não tava imaginando isso não, pra ser sincero, viu? Não, só não sai parcial quando no ingresso tá. Quando ninguém tá comprando, pô. 10.087. Já? Já.
sociais esgotou. Meu irmão. Eu não estava imaginando isso. Eu tô dizendo. Tu vai que chegar para esse jogo? Não, eu vou ter um noivado aí da minha prima para ir no sábado. Não vou poder ir. Mas é um público acima para hoje, né? Hoje é segunda-feira, o jogo é só no sábado. 10 mil. Então é bom. Esse eu vou, vice Felipe. Esse eu vou. Esse eu vou. Só não sei qual setor ainda, mas quando eu souber, eu digo. Não vai liberar essa festa não, viu, filho? Porque eu já soube que a governadora contratou, parece, o secretário de segurança pública da gestão passada. Ele já não vai liberar a festa. Entendeu? Já não. Tem essa bronca. Tem essa bronca aí. Deixa eu colocar no ar o preço dos ingressos, então, pra gente ijetar. Bota aí, bota aí. Enquanto isso, galera, tem vídeo novo no canal aí. Eu falei de Thiago Largue, vê aí. Vê o que eu achei dessa contratação também aí. Vamos embora. Aí, ó. Sócio. E o preço tá camarada, viu, Caxanga? O preço tá camarada, né? Tá bom. É um preço abaixo, né, dos jogos anteriores. R$25 sociais, arquibancada frontal, isso pra sócio, né? R$20 arquibancada sede. Pra quem não é sócio, é o preço de meia, né? Mesma coisa. Mas mesmo assim, quem não conseguir comprar meia vai pagar R$50 na frontal. É um preço que, claro, tem gente que infelizmente não vai poder adquirir, mas é um preço bem abaixo do que vinha sendo comercializado aí nos últimos jogos. Frontal tava custando R$80, né, mano? Então deu uma caída aí considerável. Isso, isso mesmo, isso mesmo. A bateria tá liberada, o Felipe tá dizendo aqui. No último jogo barraram, né? A bateria. Mas enfim. É isso, mano. Vamos embora. Vamos embora, galera. Eu quero dizer a vocês que amanhã tem live de novo, beleza? Eu, Gabriel, estaremos aqui às 7h30. Vídeo no canal do Luna. Com certeza vai ter. Certo? Vamos embora cantar pra subir, como diz Luciano Macumbeiro. O preço tem que ser de acordo com o futebol jogado. O Cleito tá dizendo aqui, o Cleito, ó. É, não existe futebol de 13 minutos. Aí, ó. A musiquinha já tá tocando. Pode botar, Caxanga. Lá ele. Vamos embora.